Essa é mais uma paródia do Oxi que Viaje. Se você gosta do Incrível Hulk, já vai deixando like. Vamos bater um babinha no campo, parceiros. Vamos bater para o ímpar, pro time formar. Então eu sou pá, conte logo a soma dos dedos. E se não me escolher, o baba vai acabar. Quem mandou você ser burro e ainda não sabe jogar? Vou escolher Bimbo pra zaga e eu escolho o PTA. Só pagar uma prenda. Se você gostou dessa paródia, já vai deixando o like. E eu vou dar coração a todo mundo que comentar. Hashtag Hulk. E siga o Oxi que Viaje no Instagram.